Salve rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E ó, a gente já tá começando aqui com a plotter de recorte trabalhando, cortando um adesivo holográfico no grau, beleza? A gente vai fazer um kit para uma XRE 190, isso mesmo, essa XRE aí ó, lindona, que o dono mandou pintar, né? Ele mandou pintar a moto toda, a moto tá com outro vermelho, esse vermelho aí, o vermelho metalizado, né? Que tem aquele verniz, tipo uma pigmentação, tá ligado? Mano, esse vermelho é muito lindo, cara, só você vendo de perto, ficou muito legal. As partes pretas, ele pintou de preto, pintou as rodas, ó, tudo de preto, botou radiação inox, então a 190 ficou chique, mano. E agora o que falta nela é jogar as artes, né, mano, pra dar aquela vida, né, mano, pra dar aquele design legal na moto. Então ele pediu aí pra gente fazer os designs personalizados, focado na arte original dela, sim, que com os detalhes a mais, certo? Primeira mão aí a gente vai colocar a lateral do tanque, né, ele pediu pra fazer aquele mapa mundi, né, então a gente fez ele vazado, gente. Esse mapa vai ficar o vermelho do tanque. Tá, mano, ficou muito top, mano. Ficou uma coisa, um design diferente e ficou um negócio também chamativo, porque ele pediu para colocar algumas partes da arte no holográfico e, mano, ficou muito top. Vocês vão ver o final dessa instalação aí, mano. Ficou muito da hora, rapaziada. Então a gente já vai colocando aí a arte do lateral do tanque. Lembrando que toda essa arte aí que a gente tá colocando tá laminado com transparente, certo? O transparente que eu tô utilizando para fazer essa laminação, gente, de todos os adesivos que a gente aplica aqui nas motos, eu uso o transparente da Eprimax, tá? O 09, transparente 09, né? Eu utilizava o transparente 08, mas agora tá mais difícil de achar o 08. É, agora é mais 09. Então a gente tá utilizando esse 09 e dá um brilho muito bacana, tá? Teve até um mano lá no Instagram, né? Eu quero até aproveitar, quem não segue a gente lá no Instagram tá perdendo muita novidade, ok? Então vai lá no nosso Instagram, certo? Tem muita coisa, diariamente tô postando umas coisinhas lá e tirando dúvida da galera também, ok? E o mano tava com uma dúvida, porque ele tava laminando e tava ficando com manchas, né? Na hora que ele laminava, certo? Quando você tem uma laminadora, né, própria para isso, fica zero mancha, porque a laminadora já vai ali esquentando o transparente e já vai aplicando de uma vez só, certo? Já essa laminação que eu faço é tipo manual mesmo. A gente passa o transparente em cima do adesivo, depois vai com um rolinho e vai aquecendo, vai passando um rolinho, certo, em cima do adesivo da laminação, ok? Para fechar as brechas, né, que fica na lateral da arte embaixo, né? Então é meio que é manual mesmo. Então é normal ficar uma manchinha ou outra, né? Uma bolinha pequenininha ou outra, é normal, tá? Mas isso sai, tá, gente? Não se preocupe que sai. Com no outro dia mesmo já tá, eu acho que já tá indo embora tudo, né? Com dois dias, no máximo três dias, mano, já tá tudo liso e fica um brilho incrível. Esse daí não ficou tanta mancha não, ficou bem da hora mesmo. Fica com todo cuidado ali, né? Isso também vai depender de como você vai fazer a laminação, ok? E aí, ó, a gente vai colocar a arte tipo original na cor holográfico, que eu achei muito bacana, certo? Ficou muito da hora, né? Não ficou um negócio muito chamativo e ficou um negócio mais simples, mas com um toque, né, especial, entendeu, mano? Esse holográfico muito top. Eu também lamino ele, certo? Tem gente que não gosta de laminar holográfico porque acha que perde o brilho. Eu não acho, eu acho que fica com um brilho bem top, né, mano? E protege também ele, né, mano? Porque quando você for lavar a moto, às vezes em lava-jato, né, passa produto químico, que acaba agredindo essa coloração, né? Esse camaleão do holográfico. E com transparente não, ele vai manter essa coloração aí, mano, até um dia que você quiser tirar, beleza? Então é muito importante a gente fazer essa laminação, ok? Tem gente que faz, tem gente que não faz, então é de cada um. E tá aí o resultado da XRE 190, mano. Olha que coisa linda que ficou essa moto no sol, rapaziada. Olha que top. Botamos o 190 ali também do holográfico, né? É, detalhezinho na rabeta aqui, deu um charme, ficou muito lindo esse detalhezinho na rabeta. Eu vou até repetir o take aí pra vocês verem novamente. Olha o brilho que tá essa moto, mano. Ficou diferenciada, rapaziada. Ficou muito lindo. O vermelho ficou excelente pra ela, né? As peças pretas, ele pintou ela total. Então, mano, ficou muito top, beleza? Ele gostou bastante, certo? Dessa arte aí, que é o mais importante, é o cliente gostar,
né, mano? Tá aí, ó. Mais uma arte personalizada, mais uma moto saindo daquele jeito topado aqui da loja, ok? Então vamos seguir o vídeo que ainda tem mais coisa aqui pra mostrar a vocês. E rapaziada, chegou também esse serviço aqui pra gente fazer, ó, pra gente proteger essa frente aí dessa moto, certo? A gente vai colocar o carbono, certo? Mano, ultimamente tô fazendo muito painel, fazendo muito essas frentezinhas aí, porque é onde o sol castiga valendo, né, mano? Então a gente vai colocar o fibra de carbono, o carbono da Altac, carbono X, que eu acho muito bonito, é um carbono fosco, certo? Ficou muito top, mano. Então a gente protege aí, né, o painel aí do sol, certo? Então a gente fazer o painel e fazer essa frentezinha aí, deixando o nome Honda aparecendo, ok? Então, sabedoria do dono aí, né, mano, da moto, então... Isso aí foi muito bom, que ele viu isso, né, mano, e vai logo agir pra que não aconteça de queimar, né, mano, o painel da moto dele, né. Tô dizendo assim, gente, as partes de plástico, tá bom? Então, assim, tem gente que tem dificuldade de fazer envelopamento dessa peça. O que é que a gente faz aí? Eu faço uma limpeza, mano, profunda, certo? Então, aqui a gente tem álcool isopropílico, a gente usa um produto que se chama Sintra, certo? Que é um produto da Vonix, muito bom, que ele faz limpeza. Se tiver algum resíduo de cola ou de alguma outra coisa, tem o Strike também que a gente usa. Então a gente faz uma lavagem, mano, uma limpeza bem completa nessas peças aí, certo? Para poder ter mais aderência, porque é uma peça áspera, né? É um pouco mais difícil de fazer a aplicação, né? E também ficar bem limpinho para a gente fazer o acabamento com qualidade, ok? Então é isso. Então segue o vídeo, vocês vão ver o resultado dessa cara aí, como é que vai ficar. Bom, rapaziada, chegou aqui, ó, pra gente essa start também, tá ligado? Pra gente fazer uma personalização nela. O dono dessa moto caiu com a moto, certo? E aí ele ficou, né, meio descontente, não ficou muito feliz com a moto, não. Ficou morgado com a moto, né? Já tava querendo dar fim já e tal. Não tava com aquele mesmo ânimo, né, quando comprou a moto, entendeu? Aí ele resolveu fazer uns adesivos personalizados em algumas cores diferentes para ver se ele se animava mais com a moto. E aí a gente viu com ele tudinho nos detalhes que ele queria, ele pesquisou, mandou pra gente, mandou a cor também, a gente viu aqui se tinha, aí a gente lançou, beleza? Holográfico com um amarelo neon, certo? E a gente laminou também, fez tudo nos trink, e a moto deu mais um destaque, né, mano? A moto é preta, certo? E aí com esse adesivo deu mais destaque nela, né? Ele deu a até pra ver no olhar dele que deu um ânimo a mais nele. Deu um up, né? A gente também envelopou o painel. Envelopou aquela cara da frente pra dar uma melhorada. Porque na queda lá, quando bateram nele lá, ralou tudo, né, mano? Então aí ficou feio, né? E já tava também o meio queimadinho. A gente colocou fibra de carbono também lá, certo? E aí ele deu até uma animada na moto, né, mano? Deu um outra cara na moto. Ele lavou a moto depois, deixou ela nos trink. E eu acho que aí resolveu o problema dele. Ele deu uma animada mais com a moto, né? Porque ele já tava desanimado da bichona já. Tava toda desleixada, tava toda suja. Não queria mais lavar a moto, né? Escanteou a bichinha. Mas aí agora ele se animou e ela vai voltar ao que era antes. É ou não? Volta até melhor agora. Com os kits de adesivo topado pra ele ir pros eventos. Que ele é daquele que gosta de dar um grauzinho, pelo que eu vi. Então ele vai pros eventos, ó, tinindo. Olha como ficou a moto. Ficou outra coisa, né, mano? Olha. Top. Olha a cara dela aí. Fio nome Honda no amarelo neon também. Essas asinhas que deu um destaque danado, mano. Essas artes aí, né, no paralama, na cara dela. Né? O adesivo lateral, ó, nome Start CG160 e o adesivozinho da rabeta. Não ficou também tão muito chamativo, mas deu aquele detalhe maroto. Olha o painel como ficou chique no fibra de carbono, rapaziada. Ficou muito lindo. Top demais. Então é isso. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E, gente,
Se liga no próximo vídeo que a gente vai ter uma novidade pra vocês, certo? Isso aí vai ajudar bastante nós aqui também, vocês que gostam de nos seguir. Tamo junto, vejo vocês aí no próximo vídeo.